Meus amigos, estamos em Bordeaux, na França! Bom, e o meu nome é Thiago Stephens, eu moro lá em Portugal. E junto com a minha esposa, a Ju, estamos fazendo uma trip por França e Luxemburgo, de carro. E a nossa primeira paragem é Bordeaux, meus amigos. Uma cidade famosa principalmente pela sua região vinícola. Depois, seguimos para Paris. E lá vamos conhecer a cidade, a Torre Eiffel. Vamos na Disney. Vamos conhecer também o Parque de Príncipe, estádio do PSG, ou na verdade que o PSG joga, né? E depois então continuamos nossa trip por Luxemburgo. E o nosso passeio começa aqui na Ponte de Pierre. Só para vocês terem uma noção da importância dessa ponte. Ela foi construída a pedido de nada mais, nada menos do que Napoleão Bonaparte em 1822, meus amigos. É linda, viu? É toda de pedra. E um detalhe muito importante, né? Ela foi considerada uma das pontes mais bonitas da Europa. E atravessando a ponte, a gente já percebe uma estrutura um tanto quanto diferente, né? Olha só. Estamos chegando aqui na Avenida Georges de Vitor Hugo. Vamos atravessar esse monumento aqui, que é a Porta de Borgonha, e vamos dobrar à esquerda em direção à Basílica de São Michel, aquela ali mesmo. Meus amigos, sinceramente, ó, de início aqui, ó, eu confesso a vocês que eu tô com um pouco de medo. Bordeaux é uma cidade muito antiga, né? E a gente consegue ver isso até na própria arquitetura. E para me auxiliar nesse roteiro, ó, eu tenho o um mapa da cidade, tá? E tô também aqui com o meu telefone, ó, no Google Maps. Eu coloquei no Google mesmo os principais pontos turísticos aqui de Bordeaux e agora eu tô fazendo esse roteiro aqui, ó, sozinho. Eu vim de lá, olha aqui o metrô passando no meio da cidade, ó, e o Google Maps mandou eu dobrar à direita aqui e a gente já consegue ver a Basílica de São Michel. Que coisa mais linda! Olha só. E o interessante, ela segue a mesma estrutura de pedra dos outros prédios. Essa é a parte dos fundos. Aqui é a parte da frente. Vamos lá. E meus amigos, eu preciso chamar a atenção porque realmente impressiona que boa parte dos prédios eles são construídos com essas pedras aqui, que dá o tchan, dá o charme na cidade, né? E aqui a gente já pode ver uma muvuca de gente. Ponto turístico é isso, né? Ó, o que que acontece? Aqui tá a igreja, tá? De São Michel. E essa é a torre. Olha só o tamanho. Realmente é muito alto, meus amigos. Curiosidade sobre a Basílica de São Michel, tá? Ela foi construída no século XV, é muito importante para os católicos. E a torre, ela tem 114 metros de altura e é a segunda maior da França. E o entorno da basílica é rodeado por bares. Olha só a quantidade de pessoas aqui. E o próximo destino agora é o Grande Relógio. Que para mim, pelo que eu pesquisei na internet, né, é o monumento mais bonito de Bordeaux. E o GPS disse que o Grande Relógio é para lá. Olha essa rua, meus amigos, que coisa mais linda. E lá tá o Grande Relógio. Chegamos aqui no Grande Relógio, vou mostrar ele melhor para vocês mais de longe, porque realmente é alto. Vou pular. Aí, olha só isso, cara. Que espetáculo. Barzinho ali. Nossa Senhora. E agora, quando eu virar, vocês vão ver o Grande Relógio. Bye. Aqui merece uma foto, com certeza. Meus amigos, é ou não é lindo? Olhem o detalhe disso. Tá ali o relógio, o sino. Lindo demais, demais. E saindo do relógio, que dá lá atrás de mim, nós vamos agora em direção à Catedral de Saint-Andrés. Isso é típico da Europa, olha só. Umas ruazinhas charmosas e uns barzinhos. Galera sentada, comendo, bebendo. Eu não disse para vocês que cada esquina é um charme? Olha só. Cheguei aqui caminhando pelas ruazinhas e esse espaço aqui, ó, lotado de turista, de gente, enfim, né? Tudo na
nas esplanadas, olha só que lindo. E com esse visual, cara, que espetáculo, espetacular. E assim, ó, eu sei os pontos que eu quero ir, tá? Mas eu tô caminhando aleatoriamente. E de fato, meus amigos, a arquitetura é algo diferente. E o que chama atenção é que os prédios, eles são construídos com as mesmas pedras. E nós chegamos agora na Catedral de Sant André, só que essa é a parte de trás. Vamos para lá, frente dela. Metro passando. Muito linda essa cidade, linda mesmo. Temos aqui uma estátua que eu confesso de não sei de quem é, mas já vamos ver. Jacques Chadon d'Elmas. Tá aqui a Basílica de Sant André, meus amigos. Olha, eu tenho que me encurvar para gravar lá em cima. Quero pegar ela toda, mas de longe, para mostrar a grandeza desta catedral. E o que chama muita atenção também são os detalhes, né? E olha esse detalhe aqui, tem uma estátua e ela parece de ouro. Lindo, muito lindo. E agora nós vamos lá no Teatro de Bordeaux. Pelo que eu vi aqui no Google Maps, dá 10 minutinhos caminhando, tá? Hotel de Nesmonde. Pequena essa portinha, né? Ali tá o bandeirão da França. Gigante. E lá vem o metro. Ó, e de novo, caminhando aleatoriamente, do nada. Puf! Porte de Jal. Porte de Jal. Acho que é assim. Olha só que top. Lá atrás. Aqui também tem uma praça. Galera fazendo exercício, tem um monte de trotinete. E só lembrando que eu tô indo em direção ao Teatro de Bordeaux. Mas é difícil você estar caminhando e, cara, e ver essas coisas assim e não parar para olhar, para admirar, para tirar uma foto, sabe? Olha só que baita avenida. Para vocês verem, não tem muita gente, né? Aqui é um feriado, hoje é segunda-feira. Eu vim de lá, vou para lá. Mas de fato tá bem tranquilo, não tem quase ninguém. Teatro de Bordeaux. Vou atravessar aqui. Olha eu no meio do metro aqui. Uau! Mais uma paisagem linda. Aqui tá o relógio, ó. Que isso, gente. Meu Deus do céu. Muito bonito. Aqui tem um hotel, Grand Hotel de Bordeaux, ou Bordeaux, Bordeaux, sei lá. Tem mais alguma coisa pra lá, não sei o que é. Tô aqui com o meu ajudante. Ah, olha só, eu vi aqui na internet falando sobre esse restaurante aqui, ó. Restaurante Le Entrecôte. Diz que é muito bom. Só que, cara, olha onde tá a fila aí. A gente tá no início da noite, imagina. Mas é mesmo ao lado do Teatro de Bordeaux. E agora a gente tá chegando na Praça de Quinconces, que é uma das maiores praças da Europa. Viemos de lá, do Teatro de Bordeaux. E estamos agora na Praça de Quinconces. Cara, que coisa mais linda. Olha só, não tem como não ficar impressionado, é sério. Muito lindo. E ao lado, olha isso. Nossa, muito show. Ainda tem mais coisa, meus amigos. Agora a gente vai até a Plaça de la Bourse. A Praça de Bourse, ela fica muito próxima daquela ponte onde a gente iniciou o nosso roteiro. E olha aqui. Vim de lá, ó. Tô caminhando aqui pelo meio dessa praça também, bem arborizada. E essa é a visão, meus amigos. Se liga no clima aqui, hein? Qualidade. Esse é o fim de tarde em Bordeaux, meus amigos.
Chegamos então à Praça de La Bolsa. Aqui está acontecendo alguma coisa aí de algum país, não sei qual é que é. Umas danças e tal. Ó, uma coisa que vale muito a pena é daqui a pouco alugar uma bike ou um trotinete e sair andando pela cidade. Ó. Tem bastante ciclovias, bastante espaços propícios para isso. E para finalizar a nossa visita a Bordeaux, a gente fica com essas belas imagens do anoitecer em Bordeaux, a iluminação na ponte de Pierre. E é isso, meus amigos, olha, consegui visitar a cidade aí em uma, duas horas, caminhando, não gastei nada, claro que fui rápido, né, tirei algumas fotos e tal, mas é bem de boa, é tranquilo, é uma cidade linda, encantadora, mais uma pra conta, né. O próximo destino da nossa trip é Paris, Torre Eiffel, a cidade em si, Disney, o Parque de Príncipe. Espero que vocês tenham gostado. Até os próximos vídeos aí da nossa trip por França e Luxemburgo. Um beijo no coração de cada um de vocês. E tamo junto. Espero que vocês tenham gostado. Valeu!